maluco? Pô, aí a gente tá falando, pô, do momento glorioso da nossa história de videogame, pô. Tá doido? Que isso, pô. Tem como, pô. Deixa eu tirar minha câmera. Porra, a gente tá falando na nata, a gente tá falando. Vamos lá, caçada gamer, absurdo! Casimiro Miguel, aquele, na Feira do Rolo, na caçada gamer. Vídeo do Mon Bros. Vambora. Ótimo, um pelo outro. Vou levar tudo. Sim, Aqui, levar ó. tudo. Olha o que eu vou levar. Ó, cara, eu tenho muita vontade de começar a minha coleção e te botaram pra descer, mano. Gamer, mano. Mas eu não tenho rapaziada, coragem, é muito encontrei caro. aqui. Christian falou que é meu fã. Muito Você é meu caro. fã mesmo? Sério? É um Megazord top, hein? Quanto é um Megazord assim? Cara, vai ser se tá com pressão, mas eu tenho 300 mesmo. 300? Porra, muito maneirinho, mano. Gabriela tá dormindo nessa hora. Prepara que a nossa casa vai ter essas paradinhas, hein, mano. Prepara. E agora, que quebrou? Aí, aí! Olha ali, Franklin. Olha ali, Franklin. Olha isso, Franklin. E agora, que quebrou? Aqui, olha. Franklin. Olha isso, porra. Grande XV, grande Praça 15. Pô, tá doido, é muita peça pra pegar, filho. Foi essa que o Travis Scott usou, tá? Olha isso aqui, rapaziada. Não é possível que mais e uma pior, vez. E pior que o Kazé gosta. Ih, rapaz. Pior que o Kazé gosta dessas paradas mesmo. Salve. Tô meio zoado aqui porque você já sabe como é que é, né, mano? Tá cedo pra caramba, mas partiu ninguém viu. Caçaram na Feira do Rolo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, eu gosto. Se inscreve, ativa o sininho de notificações, não perde nada do que eu. Eu não sei se a galera aqui do canal você gosta. Viu, isso aqui tá melhor que e a galera da live pra quem também. Me conhece, Mas eu gosto, eu assisto bastante. E esse cara aqui é o Steve. Então nos acompanhe para mais um vídeo de caçada top. Assiste até o final aí, me diz o que você achou. O que rola nessa feira? Trevo de Cara, essa feira. Ela é uma feira de usados, né? Tem coisas novas também. Mas é uma feira para você comprar coisas. Não é só colecionador que vai lá, mas basicamente tem muita coisa pra colecionador. Então tem muitos jogos antigos, consoles, os jogos mesmo, né? Fitas, CDs, né? Cartuchos, camisas de time de futebol, por isso que o Kazé deve estar lá, principalmente. Enfim, tem de tudo. Tem de tudo. Essa feira tem de tudo. Bonecos, carrinhos, quadros, DVD, filme, né? Blu-ray, tem de tudo, mano. Ajuda demais a engajar o nosso canal. E deixa eu acabar de falar aqui, porque o que interessa é a caçada, então vambora. Vambora pra caçada. Verdade. Aí ele chama de caçada por quê? Porque ele vai lá e vai tentar encontrar as melhores coisas, né? Caçando. E na hora na boa feira. Já. Olha lá, olha lá. O que você pegou aí? Eita. O Super Nintendo. Super Nintendo funciona? Funcionando, né? Quem passou tá funcionando. Tá no estado. Não testou, não, é? No estado. Tá pedindo quanto ele? É diabo, caralho. Tá quanto ele? Tá com 100 reais. 100 reais? Só aí, pouco. Ó. Pra tatuar, pra. Mas funciona pra botar mesmo. No armário. Quem me passou falou que tá funcionando. Quem me perdeu a fonte? Não. Quem me passou falou que tá funcionando. Aí que é foda. Aí que é foda, tá vendo? Mas aí, ferro. O que é? Porra, já chegou, o cara parou. Olha o GTA calma ali, Greatest Hits. Aqui, André. Oh, calma aí, André. Cara, Fifth Street. Olha esse Fifth Street, mano. Como é que trabalha com pizza? Olha aí o jogo, mano. Cara, depende do jogo aí. Tem jogo de 20, 30, 40. Aí. Olha o pés, olha o pés, olha o pés. Qual que é o de colecionador aí que é um pouquinho mais caro? Pega logo esse de Play 4 pra gente ver aqui. Esses são originais, tá? Battlefield. BF. Só que não novos, né? Óbvio. Uncharted. Tem muito jogo aqui, maneiro. Watch Dogs tem Payday. Far Cry. É, muito jogo. Vamos ver aqui, ó. Excel Edition. Infamous. Caraca, esse aqui tá dando código de erro? Esse da tu já testou? Já. Tá funcionando? Tá. O meu tá dando código de erro, mano. Maldito homem que acredita no homem. É, não, é desse. F. É, pô. Esse aí tá é. Bem, esse tá bom, não? Tá bom. Em dois videogames ele tem, viu? Que isso, sério? Será que a mídia tá arranhada? Caraca, logo não tá nem arranhado, logo o jogo maneiro, né?
Joguei maneiro esse aí. Uhum. Foda que eu não manjo nada. É, que vai dar o quê? Então, vamos lá, jogos pra Resident Evil? É. Vai levar tudo aí. Na promoção, 40 cada um. E pra levar tudo? Promoção? 40 cada um, 40. 200, 300. Já é, valeu. E pra levar tudo? De uma vez só. Ai, meu, só que tem aí, só pra pôr o lote. Tem aí o lote aí? O jogo de Play 3 também, eu tenho que fazer um lotezinho, né? Vai, neném. Jogo de Play 2. 4, 5, 6. Diferente, branco, né? 13 aqui, ó. Será que sai quanto um desse aqui? Modem pro PlayStation 2? 50 cada um. 50 cada um? Será que funciona isso? Salve, Moreira, bem-vindo. Quem né? Que tá chegando na madruga aí, hein? Seja bem-vindo, hein? Tava com o amigo, segurei o amigo que eu vi que tu tava. Resenha dessa, gostosinha, só pra relaxar tua noite. Vou levar, vou. Ah, valeu mesmo, hein? Valeu, fala tu. Vou levar um lote disso aí, vou levar um lote de Play 3 aí, faz um bem bolado pra nós aí. Escolhe um lote de Play 3, vai ter dinheiro. Play 4, mais um. Isso aí é paralelo. Seu charter aí. Tem quanto aqui? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem. Sai quanto aí, cada um no lote aí. Quando você não teve merda hoje, pra não. Levar todos. Teve ontem. Não. O lote tá aí. Bota 400 reais por dia. Mas aí tá saindo quanto cada um? Vai. Saindo menos de 40. Que isso. 35, pelo menos? Ui, essa de Play 3 aí? Faz olha o desenrolo, lá. Olha o desenrolo. O Super já tô levando já. Esse aqui eu acho que eu vou levar também, ó. Isso aqui não sabe se funciona não, né? Cara, o que eu te falei? Isso aqui só um aparelho morto de... Deixa eu bagar já. Vamos separar logo já. E esse mano, ele compra as paradas pra vender, né? Então depois ele vende essas paradas numa live aí que ele faz, tá ligado? Provavelmente deve vender um pouco mais caro, né? Mas, pô, pra colecionador, mano, 400 conto, 15 jogos, 14 jogos, mano. Pô, eu quero começar essa minha coleção, mano. Pô, vai ser maneirinho ter um armário. Eu comprei meu Play 5 enrolado pela Sony no físico, tá ligado? Achando que eu ia comprar os jogos da Sony. Só que não sai o jogo, né? Pagar. Duro. Ei, cala a boca, ei, sai daqui, mano. O meu deu código de erro, pô. Você é doido? Deu código de erro. Deu, pô. Esse aqui ele falou que tá testado. Tá testado? É, tá raro de achar esse sem código de erro, pô. Maluco, pô. Tá testado. Tô desenrolando um lotão com ele aí. E esse de Play 3 aí, vai fazer quanto, lote? É isso, vai levar e tem que fazer um. Esse daí tá. Nossa, 70 cada um. Porra! Mas eu vou levar tudo, né? Porra, esse é. Cara, esse Fifa Street aqui na. Porra, físico, tu não acha, tio? Isso aqui pra tu achar só no Japão. Dificilmente tu acha isso aqui. Pô, tá falando de mim não, né? Tá falando de mim não, né? Pô, ninguém. Ó, o bagulho olha tá. Olha o God of War, coleção. Ah, eu tenho que levar, ué. Né? Não é não, neném? Vem que tá só a capa, né? Só a capa. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Jogo pra caralho, mano. Isso aqui é só a capa? Não, isso aí tá bom. Isso aí, e vários jogos bravos, tá? Olha esse Mortal Kombat. É, lá no ar. Que é espanhol. Ele tá sem capa? Só a capa? Ah, mas deixa aí também, eu acho que eu tenho lá também solto. Olha, quem é vivo não tá morto. Quantos tem aqui? 1, 2, 3. Olha o Red Dead Redemption ali. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. É ali no ar. 21, 22, 3, 24, 5, 6, 27, 28, 9, 30. Tem 1, tem 2, tem 3, tem 4, tem 5. Tem 35 aqui, mas não sei quantas capas tem. Tem 35 que eu contei tudo. 33, tu faz quanto um pelo outro pra levar tudo? 30 cada um. 30 cada um? No lote? Ah, não. Ih, tá doido? Ih, jogo de Play. Claro que tem jogo que vale mais que 30 conto aqui, pô. Mas é que ele tem que jogar a AB dele, né? Pô, óbvio que tem jogo que vale mais que 30 conto. Óbvio que tem, velho. Com certeza. Tá 100? Tá doido, 100 conto aonde? Mas ele tem que jogar essa. Tá doido? Ei, abaixa isso aí, paizão. Vou pagar nunca nessa porra. Aí o cara, não, tá certo. Tá ligado?
Ah, não? Ih, tá doido? Ih, jogo de Play 3 100? Tá doido, 100 conta onde? Esse daqui vende a 70, 80. Então tira aí, ele. Aí, tá doido, pô. Isso não vale 100 conta não, neném? Não vale não, neném? Que isso, aí, neném? Aí, ó. Tá aí, doido, neném? Tem quanto? Tem 33% tirando aquele da capa lá. Esse também? É, contando tudo, tirando os dois da capa. Tá, tem que ser desenrolado, mano. Pô, já vou levar os de. Já vou levar isso aqui, mais jogo. Qual raridade tu vai levar também? Não, mas tá acendendo a luz. Qual? Não, sai não. Qual raridade? Aqui, ó. Pô, mas 30 um pelo outro tem jogo aí que não vale nem isso. Pô, tem jogo aí bom aí. Não, pô, mas aí é o lote um pelo outro. Vou levar tudo. Aqui, ó, olha o que eu vou levar. Ó, olha o que eu vou levar. Ó, olha o que eu tô levando. O maluco é muito rápido, tem que ser muita, tem que ser muita lábia, filho. Não sai pra grupo não, não vai sozinho não. Vai sozinho não. Vamos começar então aqui, vamos ver quanto que fica. Desliga a câmera aí. Tu tá muito nervoso hoje, André. Dá um salve pra nós, André. Olha lá, até mudou, mané. Vai, dá um salve aí. Manda um beijo pras crianças que estão te assistindo. Vai, André. Aí, tô fazendo uma propaganda da empresa aí de graça. Aí, de graça, tá vendo? Aí é foda. Papai, tem que dar o dinheiro. Tem que cobrar. A D? Boa, nunca foi empresa à toa, vai, né, André? A D? Nunca foi empresa à toa, é foda. Tá fantasiado? Essa coisa não pode. Por que você tá fantasiado pro trabalho agora? Morri. Que isso? Mas qual foi essa história aí? Ah, os caras pararam o ônibus. Carioca. Botaram mesmo? Botaram mesmo? Isso aí é pra família, galera. Tá Rio de Janeiro. Um milagre, então. Então agradece muito a Deus, hein? Tu corta essa porra aí. Aí, ó, acabei pegando essa. Caralho, muita coisa que eu vou mostrar legal pra vocês. Agora vamos dar mais uma voltinha pra aí, ó. A feira tá desse jeito. Tá bem fraquinha, porque eu acho que o pessoal achou que ia chover, né? Fraquinha, entre aspas, né? Porque ainda tá faltando barraca aí. Vamos ver o que a gente acha pro lado de cá. Vamos dar um olhazinho pra cá. Ah, notebook. Porra toda, filho. CD. Ah! Porra, essas bobeirinhas que me pega, mano. Olha lá, várias bobeirinhas pra comprar, tá ligado? Os controles, ó. Isso aqui parece ser CD, né? Mãe, tem até um jogo aqui, ó. Show do Milhão aí. Pessoal que tá querendo pegar o Show do Milhão aí, ó. Esse ficou raro, hein? Tá bom, hein? Esse ficou raro, hein? 10 mil reais, ó. Eita, aí, ó. Que sorte, hein? Bom dia, Haribo. Beleza? Levar. Vou levar um CDzinho aqui do Silvio. Black, aqui quem tá aqui? Uma das gigantes. Aqui. CD de Play 1, fi. Play 1 ali, né? Mortal Kombat. Olha os celulares. Esse Nokia aqui, ó. Esse Nokia aqui se pega na cabeça, filho. Um abraço. Em homenagem. 10 anos, rapaziada. Mistura, hein? Deixa eu ver o que mais tem aqui. Esse controle paralelinho. Que brinquedinho aqui, que é isso? É o Tora. Isso aqui é antigo, hein? Paralelinho é o. É o Piratinha, né? Eu acho que é antigo. Isso aqui é da Universidade. Mas esse boneco me pega muito, mano. O quê? O quê? Não, é pirata, na verdade. É um K. Aqui! Aqui, vocês não estão vendo não, mas olha quem tá aqui. Aqui. Ó o senhor Batata aqui. Ó o senhor Batata. De cantinho. É um K. Tem um Shifu, tem mais uns bichinhos aqui. Caraca, esse dinossauro aqui é maneirinho. Será que ele fica em pé? Fica. Tem que levar. Quanto é esse dinossauro aqui? 30 quanto o dinossauro, é? 30? Dá pra chorar, não dá não? Mambu esse dino é maneirinho. Dá pra chorar não nesse dino? Bonitinho. Pô, 25 pra levar? Vou pagar você aí. Vou pagar no... Deixa eu ver. Tá? Ah, beleza. Só porque você tá falando. Tu ouviu o que ele falou? Tô te falando, ó. Tá? Ah, beleza. Só... Ele falou algum preço que eu não consegui ouvir legal. Faço 20 pra você levar, algum bagulho assim, não foi? Tá no... Deixa eu ver. Tá? Ó!
Ah, beleza, só porque você tá falando. Eu vou levar esse bagulho aí. Aí tem que chorar. 30 aqui, ó. CD mais o... Tem que dar uma chorada. Vou pagar no Pix. Tá maluco? Pô, aí a gente tá falando, pô, do momento glorioso da nossa história de videogame, pô. Tá doido. Que isso, pô. Não tem como, pô. Deixa eu tirar minha câmera. Porra, a gente tá falando na nata. A gente tá falando... Porra, alto grau. Battlefield, Call of Duty aqui, Mass Effect, Fallout, Assassin's Creed, tem vários de Play 1 aqui, ó. Porra, esse aqui é de gênio, gente. Esse aqui é de gênio. Play 1, Play 2, controles. O ganho é de gênio, gente. O ganho é de gênio. Saints Row aqui, ó, muito brabo. Tomb Raider, absurdo. Uncharted 3 aqui, Killzone. Caralho, a gente tá falando aqui. Battlefield 3, mano. Puta que pariu. Joguei pra caralho, Battlefield 3, velho. Pô, a gente tá... Caralho, mano, essa banquinha aí, filho. E aí, rapaziada, PlayStation 1, ó. Esse aqui tá bonito. Só que, particularmente, eu gosto do PlayStation Baby. Eu não... Eu tive os dois. No Fat, não. Tem pessoal que curte aí. Três jogos originais. Qual, esse aqui? Ah, não. Esse Fat é bom pra ter em casa, né? Tipo assim, se tu vai botar no armário, é bom ter esse Fat, né? Que eu acho que ele tem mais cara do Play no 1, tem não? Do que o Baby. O Baby é maneiro também. Mas eu acho que o Fat no armário ficaria legal, né? Porra, tem o T todos. Play 1, Play 2, Play... Pô, todos. Todos no armário. Esse? Tá bloqueado. Ele. Tá bloqueado. Caralho, o Road Rash aqui, filho! Passando batido, filho. O Road Rash, caralho, lendário. Funcionando. Lendário Road Rash. Funcionando, leitor? E aí, Victor? Ah, funciona, leitor? Tipo assim, o primeiro... Ó, já vai explicar, ó. Bloqueado? Funcionando, leitor? Road Rash entrega a idade? Mas funciona, leitor? Tipo assim, o primeiro, esse primeiro aí, esse. Ele gira a imagem, roda o CD, tá, e trava. Tudo. Só que tem que trocar o cristal de imagem, isso aí. Ah, olha o diagnóstico. Ah, agora você aprendeu, né? Aprendeu, né? Esse aqui tem que ou regular ou trocar o canhão, esse daqui, do meio. Do meio? Tá perfeito, vira a imagem perfeita. Esses caras que explicam como é que estão as paradas, geralmente, eu posso estar enganado, beleza? Mas geralmente esses caras, eles não gostam ou não estão ali pra aplicar um golpe, porque provavelmente esses caras voltam sempre aí nessa praça, tá ligado? Porque quando é um cara que tá ali, tipo, avoado, ele vem de qualquer porra, de qualquer maneira e não volta depois. Agora, os caras que tem ponto regular, e esse cara, ele deve conhecer, esse cara que tá comprando, ele deve conhecer os caras que tem, tipo, ponto regular na feira, ele vai na boa, né? Todos eles vão com o controle original, né? Todos eles. Controle original, filho. E vamos lá. Esses dois aqui que estão mais ou menos, tá quanto? Esse que tá gerando a imagem perfeito. 200. Esse aqui, né? 200. O do meio. Esse. É. Esse que tá funcionando aí, leitor, tem que trocar o cristal, 250. A diferença é que ele vai com dois controles. Dois controles, vai com isso aqui. E tá mais branquinho, né? Mais... Copiado. Com três jogos originais, 350. Esse lá, 350. E outra, ambos têm manuais. Caraca. Tem manual dele aí. Cara, que tomei um susto, hein? Pensei, eu olhei assim, bonitinho, falei, pô, será que é original? Só aqui é estoura. Aí, escolhe dois aí, o que tem aqui dentro. Crash Bandicoot. Três. Ah, esse aqui é o Warped. Original. Original. Caraca. Olha como é que ele falou. Na minha mão é original, paizão. Tá pensando que é bagunça? Olha o que tem aqui dentro. Olha o que tem aqui dentro. Crash Bandicoot. Três. Esse aqui é o Warped. Original. Original. Caraca. Maneiro esse aqui, hein? Original. Tem a capinha dele também? Eu vou fazer. Tá lá no meu Corel Draw lá, só falta entre mim. Caralho, Corel Draw, filho! Os caras não estão de bobeira, não. Ah, esse aqui é bloqueado, né? Esse tá todo original, tá com 5 jogos originais. Ah, aquele que tinha mostrado? É lindo esse cara. Aí, faz um show pra mim, cara. Tá na caçada aí? Tá pedindo quanto esse aqui, camarada? Vai, hoje. Qual o valor dele hoje? Pode ser ele. Hã? Não, bom, então, mas hoje... Hoje tá quanto? Hoje. Hoje tá o preço de ontem. Não, de ontem? Rio de Janeiro! Rio de Janeiro! Rio de Janeiro é isso aí, hoje ó. Hoje tá quanto? Hoje. Hoje tá o preço de ontem. Não, de ontem? 350. Aí, 350. E 5 jogos originais e um controle. 5 jogos originais. Ah, tu tá quase... Tá quase... Isso. Tem memory card original, só que eu esqueci de trazer. Esse jogo de PlayStation 3 aqui? Esse aí eu consigo fazer pra você. Eu tenho 20.
Tem dois que tá sem capa que tá aqui dentro, aqui na da case aqui. Sem, não é futebol. Sem capa ou, ele, ou é só a capa? Não, tá com o CD sem só a capa de plástico. Ah, tá. É isso que eu ia pedir pra ele caçar pra mim aí, dois. E tá pedindo quanto? Esse eu consigo fazer pra você o lote a R$30. Levando tudo. Tá no preço. Tem jogo bom. Tá no... Porra, tem jogo bom. Até aí. Só jogo bom é forte, mas aí a maioria é bom, mano. Isso aqui é Gran Turismo? Porra, a maioria é bom aqui, mano. A maioria, pô. Caralho, é daqui pra baixo, pô. Ainda tem aqui ainda o Sackboy aqui, ó. Queridão. Fallout aqui, né? Cara, isso aqui é o Crysis, hein? Isso aqui é o Crysis, hein? O que seria o lote? Levar tudo. Levar todos os jogos. O lote é levar tudo. Tipo, se tu levar um, provavelmente ele vai cobrar, tipo, 50 contos. Se tu levar todos, ele vai cobrar 30 em cada, tá ligado? Porque ele sabe que esse cara, ele compra lote, pô. Aí ele vende tudo. Porque às vezes não vale a pena pro cara vender um por 50, dois por 50 e ir pra casa com esses jogos aí. É bom vender tudo, pô. Não adianta. Pô, ali eu peguei 18 reais um pelo outro, pô. Tem jogo bom, tem jogo já bom. Já lançou o veneno dele. Se fizer 18, eu levo tudo. Não dá não. Pô, 18? Obrigado, 25? Paga caro. Chora 25, pô. Caro, Thiagão. Aí. Chora 25, que dá, mas não. Caraca. 25. Mas aí a estratégia é essa, né? O cara joga 30, aí tu joga 18. O cara, pô, tá maluco, não dá pra fazer não. Então, beleza, 25 tô perdendo dinheiro. Que era o valor que você queria falar de primeira. Aí tu economiza 5 naqueles, né? Que seria 30. Pega a visão aí. Anota! Toma nota aí pra quem for aí na Praça 15. Little Big. Pô, eu tenho um bonequinho desse aqui lacrado, mano. Eu tô com pena de abrir isso aqui. Olha esse Little Big Planet. Esse boneco, né, mano? É maneiro que é o seguinte, né? Que eu falo pra galera. A PlayStation, ela é difícil ter um boneco, só um personagem pra representar, porque ela tem diversos personagens maneiros, né? Caraca, é muito. Tem um Crash que ficou por um tempo, aí veio, cara, esse bonequinho esse do Little Sunshine Big Roll Planet. É muito pica. É? Caraca, mano. Esse Sunshine Roll é muito foda. Muito bom. Sabe qual é o jogo do Play 1? Caraca, mano. É, não tem como pegar um favorito, tá ligado? É muito personagem maneiro. E você se identifica com todos. Não, isso são carismáticos, é do boneco. Igual aquele Ratchet & Clank também. É maneiro, mano. Pô, esse Ratchet & Clank eu não joguei ainda, esse novo. Esses jogos de Play 1 aqui, originais, sai quanto? Cara, esse aqui eu tenho que fazer aqui o pacote, porque esse aparelho é bloqueado. Ah, então. Se ele não acompanhar jogo, eu não vendo. Entendi. E ele vai com manual. Ele tá com manual, encarte de época. Tem um encarte de época aqui. Tem até um guia de dicas aqui, ó. Aqui, ó. Tem um card de época aqui, ó. Só falta a caixa aqui, ó. Só falta a caixa. Isso aqui vai junto com eles? Dou também. Ou tá quanto isso aqui? O guiazinho. O bloqueado eu consigo fazer 350 com os três jogos originais. Caralho, a prateleira que eu devia lá. Só o crédito já vale isso. Só o crédito já vale aqui. Isso. Quanto que tá esse kit move aqui? Kit move aí pra você levar agora. Você levar agora. Tá funcionando. Tá tudo funcionando? Tá. Isso aí eu peguei de evolução do PlayStation, tava, que eu vendi, o cliente falou que tava ruim. Caralho, é o Need for Speed, mano. É o Need, mano. Hot Pursuit, caralho, mano. Pô, tem dois Need. Mano, esse lote aqui tá os caralho de asa, Radical. Daniel Radical, esse lote aqui tá pica. Papo reto. Tem que levar esse lote, mano. Esse lote aqui tá... Pô, esse lote aqui tá muito pica, pô. Caralho, tem... Mano... O jogo mais fraco aqui, sei lá, mano, esse Socom aqui, 4. Tipo, esse caralho, filho. Aí eu peguei tudo de volta e acompanhou esse o aparelho. Esse lote é uns caralho de ano, mano. Kit Move, jogo. Aí ele falou que o filho dele... Assassin's Creed ali. Ué, mas ele ficou com o Navigator? Batman ali também. Não, não tinha Navigator. Moleque, só pedrada. Fallout New Vegas. Preciso pra botar no meu Play 3 lá. E esse outro Play 2 aqui? Esse aí tá R$50, tá? Liga e não gira imagem. Boa, tô com o Rodrigo lá, ali. Assim. Test Drive. Já viu isso aqui? Já viu? Tem. Quanto tá essa lâmpada aí? Tudo, me dá R$30, tudo. R$30 em tudo? Caralho! Ah, caiu do caminhão. Pô, quando cai no caminhão é foda no Rio de Janeiro, rapaziada. Eu levo. Quando cai do caminhão é foda, pô.
Ali na Pavuna ali, quem sabe tá ligado? Cresci ali do lado da Praça do Skate. Praça da Pavuna ali, na entrada da Praça da Pavuna ali em frente ao mercado, tá ligado? Onde tem ali agora um Subway. Ali costuma ter uma feirinha ali também de coisas que caem do caminhão, né? Doideira. Pô, isso aqui é uma luz dessa, dependendo do grau dela aqui, é R$30. Uma só é R$30. Jota da Pavuna? Eu sou da Pavuna, pô. Nascido e criado na Pavuna. Não, nasci em Santa Teresa, mas fui criado na Pavuna, praticamente. Pavuna, Barra São João de Meriti. Morei a minha vida inteira do lado da Praça do Skate, pô. Pode olhar. Sério mesmo? Por favor. Vou levar. Por favor. Eu ganhei da do prédio. Onde eu, do prédio onde eu trabalhei. Demorou, vou levar. Trinta a conta? É, rapaziada, 30 a conta. Está uma. Tudo funcionando. É, mais um botão, rapaziada. Porra, esse lote, caralho, eu tô apaixonado por esse lote, mano. Esse aí... Radical, esse lote no armário, mano, em casa. Porra, esse lote aí pra começar uma coleção é absurdo. Moleque, tem um GTA ali ainda, eu nem tinha visto, filho. Aqui, quem tá aqui? Caralho, esse lote é os caralho, filho. 10, 12. Caralho, mano. Um Play 3. Play 3 aí. Não tive o Play 3, mano. Foi o único console que eu não tive da Sony. Caralho, é difícil, hein? Não tive o Play 3. Fiquei no PC nessa época. Esse Play 3 aqui. Play 3. Ah, já foi aberto já, mexido. Infelizmente. O Play do Play 2 pro Play 4. Tá pedindo quanto nesse videogame aí? 450. Testadinho. Foi mexido. Demorou. Você pode levar pra testar qualquer barraca. Deixa eu só ver aqui o negócio. Esse jogo não tô ligado, não. Tem um Assassin's Creed ali. Assassin's Creed. Olha lá, dois de fone. Demorou. Deixa eu dar mais uma voltinha, hein? Vai levar. PlayStation 3 ali, Jota, foi já mexido. Eu tenho Ai, roupa. Eu jogo às vezes. Bate uma nostalgia absurda. Funciona. Tudo certinho. Controle original. Minha relíquia. Você vai ter que me levar na Pavuna pra comprar um combo desse pra PS2. Isso aí é da Praça 15, pô. É pertinho lá de onde eu moro. Mas a gente vai lá. Eu tô querendo ir lá mesmo, mano. Eu não vou gravar nada, né? Mas a gente precisa ir lá. Aí é meio zoado pegar assim, tá ligado? Ó, você tá gostando do conteúdo... Ah, aqui, errou a caminha. Tipo, sem notificação, não tem nada. Não, não. Aí vai tomar no cu. Aí eu saí. Hora dessa, mano. Porque, como eu sempre digo, isso aqui tá melhor que Netflix. E tem um amigo que tá que correndo. Qual é, mané? Oh, porra, olha isso, cara. É que ele não se interessa, cara. Olha essa barraquinha de boné, mano. Qual é, mané? Olha essa barraquinha de boné, mano. Snapback. Olha lá, vários, vários do Giants, da Adidas, Los Angeles. Olha lá, é que ele vai passar batido, mano. Mas na Praça 15 tem de tudo, filho. Por isso esse cara tá conseguindo tanta barganha fácil. No colinho de Los Angeles até eu. Ai, caraca, isso aqui aumentou, mano. Tem mais coisa. Tem barraca pra tudo. Tem de ferramenta, Radical. Tem de tudo, Radical. Eu vou aqui pra feira de barracas aqui na frente. Tem de tudo, Radical. Tu vai ficar maluco, tu vai na feirinha dessa, tu fica maluco, Radical. Já dei uma voltinha aqui. Achei algumas coisas, peguei um lote de jogos. Aqui. Caminhãozinho, ó. Porra toda, ó. Carrinho, luz. E agora a gente vai dar uma... Faz seu chapéu lá, ó. Aí que é graça, aí que tá querendo resenha. Aí, rapaziada, o cara disse que aqui é meu habitat natural. Não, esquece. Olha com quem que eu tô aqui. Aí, quem tá aí? Que isso, mano. Mano. Aí, irmão. Aí. Ai, cara. Ele gosta, aí, tá, Casão? É demais encontrar aí, com esse cara aqui, mano. Aí. Ô, Marcelo, ali. Moral, teu trabalho excepcional, o seu time fantástico. Aí, sim. Meu irmão, tamo junto pra caralho. Satisfação, mano. É nóis. Nós, pô. Esse é o cara. Ó, eu queria fazer isso aqui.
aqui, ó. Ah. Beijinho no Cazé, ó. Fala, meu irmão. Cazé já assistiu o vídeo dele, já, né? Tamo junto. Olha a camisa do Adriano, lendário. Olha, o Vinicinho. Chega aqui, ó. O Vinicinho. Bora a parada. Aí. Pô, vim comprar um bagulho aqui, mano. Ah. Já levou tudo, viado. Quem levou tudo? Não, ô, lá é ele. Eu não levei isso aí que você falou, não. Levou tudo no saco, hein? Ali, barraca de óculos. Eu fico só olhando em volta, tá ligado? Cara, eu ia ficar perdido nessa feira. Aí, a merda aí. Eita, caralho. Qual é a conversa de padre, mas fala comigo. Doido pra achar um controle de Play 3, mano. Tô sabendo aí que não tem mais. Mas tu quer pra uso ou pra revender? Pra uso, não sou. Não sei. Vou te dar de presente, então. Vai me dar? E o controle, fazer o quê? Esse cara aqui é a resposta. Caralho, a mente pensa muito rápido. Ah, eu sou brabo. Eu sou fã desse cara. Pô, eu vejo tudo lá, viado. Os vídeos desse maluco é muito pica. Vai reagir? Vai se reagir. Eu vou me reagir. Não, ó, agora calma aí. Dá uma voltinha então, já que você vai reagir. Dá uma voltinha aí. Ah, já foi melhor, hein, Cazé? O que você tá fazendo com ele, Cazé? Ele já foi melhor. Não, tamo junto, rapaziada. Tamo junto. Dá like na porra do vídeo, cara. Dá like aí, caralho. Se não deixar o like, pela porra. Pô, essa barraquinha de óculos aqui, viado. Bonezinho. Bonezinho de tela e o caralho. Mó tempo quando eu vejo um boné de tela, mané. Porra, caralho. Não, ó, eu costumo dizer que o bagulho tá melhor que Netflix. Agora tá melhor que o quê? Disney, Plus, Amazon. Melhor botar IPTV. Vai IPTV. É nóis, rapaziada. É nóis. Ai, valeu. E faz a graça dele. Aí, ó, o Chico tava ali? Nem vi, cadê? Ah, tá ali, ó. Tá ali ele, não. No câmera. É nóis, rapaziada. É nóis. Ai, fumando, né? Aí, ó, maneirinho. Maneirinho mesmo. Ó, o carrinho aqui, é um Megazord top, hein? Quanto é um Megazord assim? Cara, vai se assustar com pressão, mas eu vi 300 mesmo. O quê? E agora? Que quebrou? Agora quebrou e continua 300. 300? Tá pedindo até mais caro na internet, isso aí. Tem vários brinquedos. Caralho! Mano, a gente tá... Pô, esses aqui são lendas. Aqui em cima a gente tá falando de lenda, por isso que eles estão até separados. Moleque, tartaruga ninja. Os legais aqui, hein, galera? 1991, cara. É, de 91. Ah, também é Power Ranger 90, né? O Zuko do Avatar. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Olha o Crust. Exatamente. O que é isso aqui? Ele falava alguma coisa? Isso aqui era pra ele falar? Cara, não sei. Se só lembra que eu não sei. Os carros. Pô, o Hulk. Scooby-Doo. Bonito esse aqui. Muito legal. Os Batman. Parece que eles fazem a mesma forma, né? Aqui, ó. Todos eles têm o mesmo peitoral. Olha o Xbox ali. Olha o Xbox ali na caixa. Uma caveirinha diferente. Eu não tive nenhum aqui Xbox. É. Quer dizer, eu tenho um Xbox agora. Aqui em casa. Eu dei pro meu sobrinho. Não é meu. O primeiro contigo. Isso aqui é maneiro, bem? Maneiraço. Essa é uma Lamborghini também. Queria também ter uma coleçãozinha dessa. Quanto sai cada Ferrari dessa aqui? 25? 25 qualquer um. Pô, tá bonitinha, mano. Tá bonito esse aqui, hein? Aqui em coisa de carrinho, tem sempre esses carrinhos aqui. Volta e meia nos lugares aqui da feira. Tem até carrinhos assim. É o Series assim, S? Tá? Não, é o Oni S, Radical. Esse aqui, ó. É. Na verdade, são carrões, né? Esse aqui acho que mostra até um motor, deixa eu ver. Mostra. Caralho! Maneiro esse aqui, ó. Tem uns tanques de guerra aqui também. Esse aqui é do Batman. Eu tô jogando dinheiro na tela, cara. Olha essa... Que isso, mano? Olha esse Tumblr aí, velho. Parece... É o Tumblr, pô. É o do Nolan, pô, não é? Caralho, mano.
é do Batman. Olha que pica, mano. Batman é um cavaleiro das trevas. Tem que levar, mano. Porra. Jogos aqui também de PlayStation 3, 50. Esse aqui é o Epic Mickey. Aí, tá vendo? Olha os jogos, 50 aí, ó. Avulso, 50. O maluco parou, pagou lá 30. Dava pra ter chorado por uns 28, cada. Naquele lote pica lá de Play 3 que ele levou. Aí, o preço. Epic Mickey 2. O PES 2010. Jogo bom. Jogos de Xbox também, bem variado. 60, 50 conto. Fallout, Battlefield 4, For Honor. Caralho, pera aí, rapidão. Fallout, Battlefield 4. Porra, o que que tá aqui atrás aqui? Tem umas paradas, tem uns controlinhos, umas coisinhas de Dreamcast. 4, For Honor. Tazos e... Esse aí eu fui pro... Se existiu pro player de Tazo e bafo de figurinha, se por acaso eu tivesse a Copa do Mundo pra representar o Brasil, eu estaria entre os 10, velho. O que eu jogava de Tazo em cima do outro pra virar era uma loucura. Eu era bom pra caralho, Tazo. E bafo... Aqui, aqui. A mão batendo automático. Aqui, aqui. Porra, 20 anos depois, ó. Porra, tá maluco, pô. Gente... Nossa, Tazo, você tá liga. Falando? Deixa eu ver com ele quanto tá custando. Ô, cadê o Leandro? Quanto é esse saquinho aqui de Tazo aqui? Deixa ele ver, esse aqui é 200. E esse aqui? Esse é mais barato, você deve fazer uns 120, isso aqui é do Digimon, ó. Eu gosto, mas não... Eu vou ter... Cara, eu comecei a assistir Pokémon esses dias, mané. Comecei a assistir Pokémon esses dias, assisti uns 5 episódiozinho. Maneirinho. Vou assistir Digimon depois. Vou assistir esses assim que eu quero ter uma lembrança mais firme na cabeça, tá ligado? O quê? Bomonzona... Porra, minha mão é grande, filho. Aqui. Ainda tinha aquela mãe aqui, ó. Quem sabe tá ligado, ó. Tu deixava a parte de trás, tá ligado? Ó, deixava a parte de trás assim, ó. Com o dedão pra baixo. Pra bater o bafo, tá ligado? É o famoso bafo. Aí tu batia atrás das cartas assim, ó. Porra. Aí virava. Porra. Eu era bom pra caralho no bafo-bafo, filho. Tá brincando? Estazo. Vamos ver uns aqui pra ver se completa minhas coleções. Eu tenho as coleçõezinhas do Master que tá completo ainda não. Esse Estazo aqui que ele tá vendo parece ser aquele Estazo. Porra, agora eu vou entregar a idade. Eu vou entregar a idade infinita agora. Tinha Tazo normal, redondinho, que vem no biscoito. E tinha um Tazo que em volta do Tazo... Aqui é o Tazo, né? Tinha tipo umas ranhuras, tá ligado? Que tu encaixava um Tazo no outro assim, ó, pra fazer voar. Porra, esses aí são lendários. Gente, pô, esses Tazos são lendários. Esse aí não se acha hoje em dia. Esse aí, se achar, a gente tá falando completa de... Completa minhas coleções. Eu tenho as coleçõezinhas do Master que tá completa. Coisas caríssimas. Tem mais alguns jogos aqui embaixo? Deixa eu ver se tem mais. Caralho. Porra, eu vou fazer minha coleção do 2K, vou fazer. O Lucão, inclusive, ele falou que tem um ou dois 2Ks, né, Radical? Vou ver se eu pego com ele depois. Just Dance, Battlefield, FIFA 14, FIFA 12, PES 2012, Black Ops. Black Ops 1, parece aqui, ó. Deus Ex, Battlefield 3. Eu tô colecionando alguns, né, galera? Então, tipo, tem alguns títulos que eu tô procurando ainda. É, na verdade, pra eu jogar. Esse aqui é maneiro, esse joguinho. Me amarrava em joguinho de nave, assim. Aquele joguinho de nave que tu tem que ter um reflexo do caralho, tá ligado? Pô, várias balas voando, tu pega poder que, porra, duplica tua bala vira laser, tá ligado? Porra, me amarrava nesse tipo de jogo. Gostava. Sinistro. Fiquei esse combate, pô, era bom. 96 da Mattel. Ele falou que era Max Steel. Cama Mega. Coleção Mega. Esse aí tá. Mas isso era oficial da. Esse aí. Esse aí tá pedindo. Antigão, 74 que ele falou. Leandro. Ah, é, tem aqui, ó, 73, ó. Olha lá, tá aqui, ó, 1973, ó. Na cabeça dele ali, ó. Caraca, sinistro, mano. Como é que você acha esse negócio aí, mano? Caralho, filho, olha aqui atrás. Olha aqui atrás, o... Esse é 74. O Thor Gordo, é o Thor Gordo, não é? 74, cabeça 73. É, era assim, né, antigamente. Não, não. É porque o que acontece? Quem fabricava um corpo era uma empresa, a cabeça era outro lugar. É. Não. Isso não existe. Isso aí. Paralelinho. Cara, é um botão ainda ali, né?
isso aí é paralelinho. Como assim? Tu tá me dizendo que o corpo era fabricado numa fábrica, aí saía caixas e caixas de corpo, que ia pra uma outra fábrica que aí fabricava só a cabeça? Porra, como é que tu mete esse papo aqui? Como é que tu quer trabalhar uma mente preparada como a minha? Pô, que isso, paizão? Aí meteu louco. Uhum. É, Mego, tá aqui mesmo, Mego Corp. Mego Corporation. Fala até a empresa. Flip ali. É, maneiro. Ele é do Homem-Aranha? Não, acho que é do Batman. Tá com a coisa do Homem-Aranha aqui, ó. É. Vamos lá como é que ele é. Caraca, tem umas action figures aqui muito maneiro. Lanterna verde. Tá, Bubble Bee é bonito, hein? Caraca, olha o Deadpool. Olha o Deadpool, rapaziada. Maneiro lá, cara. Foi eletrônico. Caraca, maneiro. Esse daqui não é, esse aqui não é coleção pra mostrar, não. Isso aí tá venda, né? A partir de quanto uma action figure assim? Tipo, do Bubble Bee, do... O Bubble Bee tá vendendo assim, quem tá com um detalhe aqui. Vídeo bom, mano. Vídeo de caçada é maneiro, pô. Ainda mais que eu... Eu tenho idade, né, Radical? Então eu tenho referência, né? Tá, tá novinho. Tá na caixa também? Aí eu entrego a idade. Tá novinho, novinho. Comprei com um colecionador, ele comprou várias, assim. Tô tentando lembrar de onde que é isso aqui, ó. Isso aí é da coleção do He-Man. É He-Man? É. É... 2008. É o He-Man clássico. He-Man esse... clássico. Né? Todos esses aqui, ó. Aqui pra cá. Tudo He-Man clássico. 2008. Ó, galera, quem quiser adquirir esses bonecos aqui que eu tô mostrando, é todo sábado ele tá aqui, mano. O Hélio. Dá um salve pra nós aí, Hélio. Camisa do gigante de Illinois, hein? Vende teu peixe aí todo sábado na praça aqui. Gigante, cabelo. A partir de que hora que você chega aqui? 6 horas eu tô aí. Ó, 6 horas. Tem que chegar cedo, Radical, lá, hein? Aqui já tá trazendo um monte de coisa. Chegar cedo. E geralmente a banca deles aqui é repleta, ó. Vai de pra lá, ó. São 3 bancas. Mas essas, assim, vai ficar a dica pra quem quiser ir, aí Radical a gente vai. Essas bancas aqui é a galera que já é mais... O bagulho é você caçar naquelas bancas que fica no chão, tá ligado? Aquelas porra, que é só o... Aquelas que os caras estão acostumados... Quando vem um rapa, tá ligado? Acostumado a pegar e já sair correndo. Aquelas ali que tu desenrola o preço bom, tá ligado? Essas aqui é mais caro. Aí. Coisa pra caramba. Só pra vocês verem mais ou menos a direção, ó. Aqui tem aquele chuveirinho que chama, né? A bica. Aí tem a estátua do cavalo ali atrás. E tem um cara que tá se escondendo aqui, inclusive, ó. Ele tá virando as costas dele pra se esconder. Ele acordou igual um bicho. Ele acordou igual um bicho, o cara tá toda hora me gravando. Ele comprou outra cara. É, aquela lá são achadões. Aquele lá, às vezes, o cara... A jabarca no chão, né? Acabou de pegar com alguém que tá se mudando, tá ligado? Algum bagulho assim. Tipo, os caras botam o preço na hora. Pô, quer vender rápido. Que nem o maluco do lote do Play 3, pô. Nessa barraquinha, os jogos de Play 3, 70 conto. O cara tava fazendo por 30, tá ligado? Então, chega lá cedo. Tu viu como ele pegou o maluco? O maluco tava botando o bagulho ainda, abrindo a caixa. O cara tava jogando o bagulho de dentro da caixa do cara. Não, isso aqui eu vou levar. Isso aqui eu vou levar. Tipo assim, deixou nenhum cara expor o bagulho. Isso aí a gente tá falando 6 da manhã, pô. Não, ele ali, ó. 6 da manhã. Olha o Wood maneiro, tá? Parece que tá cracudo. Parece qual que... foi, mané? Cracudo? Olha, cara, que esse Wood aqui. Esse aqui não tá bem, não, hein? Não tá bem, não. Ele fez alguma coisa toda pra não dar imaginar o quê, né? Não tá bem, não. Dele. Caraca, esse aqui é sinistro, mano. Caraca, muito maneiro. Parece até cabelo de verdade, ó. Eu nunca tinha visto um Wood assim de plástico desse, não. É bandeirante, esse ó. Esse Wood não tá bem. É antigo mesmo. Sai quanto nele? Esse eu tô vendendo 180. 180 Wood. Caraca, esse daqui também é antigo, né? O Batman e o Superman. É. Pô, esse ele Batman aí é um dos primeiros, né? Que esse morreu, azulzinho. Né? Do cavalo. É Christopher Reeve, né? Christopher Reeve. Que, paizão? Como é que é o nome? É. Caraca, esse aqui tá maneiro, hein? Caralho! Aí, a gente vai ter que ver na live, hein, mano? Tem uns 10 anos que eu não vejo já esses filmes, mano. Terminador apresentar pra uma galera, os Terminador do Futuro. Caralho, esse tá muito... Caralho, esse tá os caralho de asa, filho. Tá todo machucado, todo lanhado, filho. Aqui o Legolas. Aqui, quem tá aqui? Caralho, esse Legolas aqui também. É o Legolas? É, não é o Legolas? Parecendo ser. Olha o Legolas. Aí. Do Senhor dos Anéis. O Senhor dos Anéis tem bastante. Muito pica. Rapaziada, esse corredor aqui é top, hein? Ó, só brinquedo. Ó, se liga.
Muita coisa de brinquedo aqui, ó. O cara não gosta, ele gostou. Ó o Narutinho. Top. Caraca, isso aqui é maneiro, hein? Power Ranger, com certeza. Bonito isso aqui. He-Man, ó. Pikachu. Esse He-Man aí tá. O bonequinho antigo também. Tem os álbuns também aqui, álbum do PlayStation. Tartaruga Ninja. Brasileirão 96. Ei! Jason Kidd 90, Grant Hill. Esse aqui é o... Basquete, ó. Parece o Penny Hardaway, mas não tenho certeza. É o Penny Hardaway ali, no Orlando? Bom dia. Fala aí, beleza? Quanto tá saindo esses bonecos do mar aí? Tô vendendo a 20, viu? Gravando a quantidade que vai quebrando o preço. Se, por exemplo, se levar aqui todos aqui pra me completar minha coleção lá, sai quanto? A gente vamos ver aí. Então, já... Olha o lote, olha o lote. Vai, quanto você vende tudo ele aí? Tudo? É. Vou contar de perto. Não, conta aí, vai lá, pode ficar à vontade. Tá na sua banca, pô. 12, 14, 17 peças. Tem 17? É, aí. Nem contei essas porrinhas aqui. Essas porrinhas aqui. Deixa eu contigo, pô. 17 peças, quanto você faz? 17 peças. Fala aí pra nós. Fazer pra tua 250 mil reais. 250? Tá saindo quanto cada um? Um pouquinho mais de 10. Um pouquinho mais de 10 quanto? Tem que saber. Eu tenho que saber um pouquinho mais da... Pô, mas aí quanto é que tá saindo essa brincadeira? Ele falou quanto? 200 e quanto? 250? Tá saindo... 250 dividido por 17? Quanto cada um? Pouquinho mais de 10. Pouquinho mais de 10 quanto? Tem que saber. Eu tenho que saber um pouquinho mais da... Ei... Tô jogando a calculadora. Eu dei um preço sem fazer conta. Se eu fosse vender a 20, daria 340, certo? Sim. E 250, né? Então dá... R$200? R$90 de desconto aí. Acho que é um bom desconto. Deve estar saindo. É um bom desconto. R$12 reais no máximo isso aí. Vou conferir a sua palavra, então. Pode botar tudo aí pra me levar. Pior que ele gosta do Mario. Eu acompanho já falei, né? Eu acompanho o canal dele. Né? Ele gosta. Ele leva as paradinhas do Mario sempre. Ah, vou levar. Agora tá aceitando até Pix, né? Feito Pix. Então já é. Agora te perguntar, de curiosidade, quanto tá esse boneco aqui? Isso é Power Ranger, né? Power Ranger. Eu não sei se ele tá completo, tá vendo? É, acho que tá faltando alguma coisa. Caralho! Aí! Olha os DVDs do... Aqui, tá aqui embaixo. Os DVDs aqui do Cavaleiros, velho. Caralho, filho. Coisa linda, tá? Charizard ali, ó. Não sei qual a porra é esse aqui, não. Vou pesquisar primeiro. Calma aí, deixa eu ver. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Do meu interesse. E tem Romário. Tem um coroa que tá tendo... Tava um sapo cheio de Romário. Só tinha Romário. Deixa eu ver. Já viu lá? Ele tá hoje, ele não... Não, foi semana passada. Ele vem a cada vez um mês, eu acho. É, isso aí. É uma vez por mês. Cara, é maneiro esse aqui. Isso aí já é importado, né? Já é carinho, entendeu? É carinho quanto? Quanto que é esse negócio aí? Já é. Eu ganho 100 conto o par, entendeu? Ah, tá, é o par. Como é que tá, né? Aqui é Harry Potter, né? Não, sim. Do Harry Potter, e ali é Superman. Entendeu? É tipo comemoração, comemorativo. É, comemorativo da Warner Bros. Ah, que maneiro isso aqui. Da Warner Bros, tá... chamou o fogo. É de um seriado aí. Vocês que mandam de game, sabe quem é. Ué! Aí tu já... Não, é de um seriado que não fez sucesso. 20 conto? 15 conto pra levar. Já bota o Nathan Drake na bolsa já e já faz. Esse aqui, fora. Esse aqui tá quanto? Aí tá 20. Daí é de um seriado aí. Vocês 20 conto? De game, sabe quem é? Ah, do... É o Nathan Drake do Uncharted. É esse nome 15 conto pra levar. Caralho, tá maneiro, mano. Bota no rolo aqui, pô. Tem que botar no rolo. Que... Caraca, esse aqui eu li, hein, quando era moleque. Maneiro, moleque. Esse é o Tex. É da Itália. Tá revestindo. Da Itália? Mas não é o Tex, é um dos personagens. Ah, não, sim. Então, mas é da revista em quadrinho. Eu li essa revistinha. Uhum. Cara, não tem como você achar um bonequinho desse Nathan Drake por 20 reais em lugar nenhum. Sim. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Dava pra chorar esse preço. Tem álbum de figurinha que o pessoal pergunta. Abro pra caramba. A sua especialidade é? Qual é o seu nome? Erivaldo. Ó, seu Erivaldo aí, ó, tá sempre na... Todo sábado que você tá aqui, né? Todo sábado ele tá aqui, ele vende várias álbuns de... Eita, olha esse álbum aqui. Futebol, desde tudo. E é tudo completo, é? Não, alguns incompletos, alguns completos. Esse aí deve faltar uns 5 ou 6 mil. Caraca, esse aqui é de época, hein, rapaziada. Caramba. Ó, Power Ranger, esse aqui é o clássico, hein. Sai quanto um desse aqui? Esse aí, que
tá incompleto, eu vendo 100 reais. 100 reais incompleto. Mas ó, isso aqui é de época, rapaziada. Abril. Isso aqui é relíquia, hein? Literalmente relíquia. Tem várias coisas aqui e eu vou acabar levando esse... Vou levar esse lote todo aí do... Isso aqui é o quê? Isso é bacana, uns quadros. Cavaleiros do Zodíaco. Bonito pra caraca. Acho que são 10 quadros. Ah, deixa eu ver. Não sei quem fez, mas tá show. Entendeu? Caraca, maneirão, Chaco. Caraca. Ó, eu sei os nomes. Saga, é o Chaka. Saga, Aioria, Doco, Camus, Aldebaran, Mu. Esse aqui é o Shura. Esse aqui é o Afrodite. Esse aqui é o Máscara da Morte. E esse aqui é o Milo, Escorpião. Sei todos, viu? No seu nome de quê? E sai quanto cada... Tem que ir com mil e quanto pra essa feirinha? Pô, se tu for com mil... Cara, se você for com mil reais nessa feirinha disposto a gastar, tu compra uma parada maneira. Tipo assim, tu vem com uma parada que tu vai gostar de ter, tá ligado? De guardar legal. Pô, legal, oficial, assim. Tá ligado? Antigão. Uhum. Eu vendo aquilo pra caraca. Eu tenho figurinha pra caramba da casa de balazão. Produto artesanal, feito com amor. Alguém fez, investimento. E tá quanto cada um deles? Vendendo a 15, cada um, levando tudo, eu faço 100 pratos. Acho que tem 11, se eu não me engano. Tem. São. É, na verdade era pra ser 12. É, 2 catos fazendo festa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá faltando um, hein? Tá faltando um. Não, já peguei assim. Já peguei assim, no estado. São 12 Cavaleiros de Ouro. Gostado. É, mano, vamos dar uma desenrolada aqui também. Agora os Mauro pode separar aí que eu vou levar. Show de bola. É, rapaziada, ó, quem eu encontrei aqui. Christian falou que é meu fã. Você é meu fã mesmo? Sério? Então dá um salve pra galera aí. Salve. Pede pra galera se inscrever no canal aí. Inscreve no canal do TV. Escreve aí, ó. Por que isso aqui tá melhor? O que que é? Porque isso tá melhor do que Netflix. Aí sim, mano. Valeu, paizão. Satisfação, valeu, mano. Tamo junto. Dá um salve pra família aí também, salve, pô. Salve aí pra todo mundo aí. Você tá melhor do que Netflix. Aí valeu, sim, hein. Moleque, olha essas outras barracas. Moleque, é muita... Puta, é muita... Venham trazer aqui seus filhos. Pra filho, se perder passear, mesmo. Porque o bagulho aqui é simplesmente formidável. Comprar uma parada maneira. Fala tu, o passeio daqui não é agradável pra caramba? 100%, 100%. Era mais o clima de hoje agradável. Porra, com muita certeza. Coisa aí, ó. Aí, ó. Comprou um monitor. Ih, rapaz. Monitor, filho. LinkedIn. Já tá vendo isso aí? Tá vendo? Tá. Tá vendo? Não. Senão a gente ia desenrolar aqui agora. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Valeu, Cristian. Maneiro. Tá com vergonha, mané? É, rapaziada, vocês estão achando estranho isso aqui? Não é estranho, não. A gente veio parar no pátio, ó. Agora tá agradecendo o Migujo pela gentileza em trazer aqui pra recuperar o carro, né, Migujo? Ué, por quê? Por que que eu não posso te filmar? Tem alguma placa? Ele vai testar algumas coisas ainda, pô. Ele sempre testa as paradas no final. Caraca, foi apreendido pelo pátio. Não, o pior de tudo olha é que isso, é a apreensão. Pô, foi apreendido aqui mesmo. Minha parada todinha, mano. Viemos parar no pátio aqui, ó, no meio do nada, mano. O que você tem a dizer sobre isso? Se o Diego me escutasse, não teria acontecido isso. Não foram uma, não foram duas, não foram três. Tira o carro de lá. Não, a mulher veio logo pra chão. Parabéns, Ricardo, você avisou. Aí, galera, viu? Quem avisa, amigo, é. Quase que eu perdi aqui minhas paradinhas, mas enfim, ainda bem que deu tudo certo e vamos embora que o bagulho tá de verdade aqui. Se liga no resultado de mais uma caçada game. É, aquilo ali não é game não, mas eu vou explicar pra vocês rapidinho, calma aí. Primeiramente, os brinquedos e mais brinquedos, porque vocês sabem que nós gostamos, né? E acabei pegando esses colecionáveis do Mario aqui, ó. Acabei pegando um lotão, tá ligado, né? Que, pô, assim, maneiro, hein? Pô, eu vou te falar, lotão, tipo assim, não me pega comprar essas paradas em lote, assim, 200, 300 conto. Mas, mano, o bagulho tudo bonitinho, mano, né não? Tudo bonitinho, mano. Tudo no esquema, lá. Olha esse Nathan Drake também. Porra, deu até vontade de jogar Uncharted, mano. Pô, bonito de ver, pô. Sai muito mais em conta se pegar lote, né? E como eu compro muito, eu acabo que desenrolo lá o melhor preço, tá ligado? Então é isso, galera. Muitos falam assim, ah, DG chora. Muita gente faz o mesmo, porém, eu filmo pra trazer o conteúdo. Tem que chorar, pô. Então, mano, menos, tá? Menos. Como é que... Ó. Pô, quem reclama que o cara chora de preço não tá ligado. Nunca comprou nada na rua. Mano, eu chego na loja oficial, a pessoa fala o preço pra mim, eu falo, pô, mas no Pix não tem um desconto? Não tem? Porra, que isso, cara? Tá pensando que tá na Suíça? Peguei esse bonecão aqui também, muito maneiro, dos dinossauros. Olha aqui, ó, que top, mano.
Muito maneiro. E ele fica em pezinho também, ó. Olha lá, fica em pezinho. Maneirinho, maneirinho. Maneiraço. Pra quem curte dinossauros aí. Olha ele, não é? Teu filho se amarra, né? Pra quem curte, eu também peguei umas revistas. Maneiro. Eu tinha muitas. Eu tinha muitas, mano. Ó, essa aqui tem até o Ayrton Senna. Essa aqui tá top, é do Gran Turismo 6. Caralho. 3, The Order. 4. Muito foda. 5. Pô, bota essas 5 no meu colo, eu leio todas, mano. Tipo assim, pô, devagarzinho, envolvendo todos os detalhes, tudo. Pô, que pica, mané. 6, 7. Aqui, ó, essa aqui é maneira, Just Cause 3. Just Cause, bom jogo. Ó, 8, 9. Dragon Age. 10. Olha o Red Dead Redemption ali. Killzone. Daqui, ó. God of War. Caraca, isso aqui é maneiro, eu não tinha visto não, hein. Peguei lá na hora, aí como tinha muita gente lá desenrolando coisas, eu... Não quis perder tempo. Até perdi a conta aqui, mas enfim, mostrar aqui as capas pra vocês. Essa aqui tá toda zoada, sacanagem. É da Dragon Age. Ó, Last of Us. Caralho! Olha essa do The Last of Us, parceiro. Zoada, sacanagem. É da Dragon Age. Olha essa do The Last of Us. Confira análise, roteiro completo, colecionáveis e troféus de um dos mais incríveis jogos do Play 3. Caralho! Moleque, isso aí é ouro, gente. Gente, isso aí é ouro, gente. Ó, Last of Us. Aí tem aqui também esse 60. Que isso? Passa isso aí, paizão. 2016. Tem Uncharted 4. Olha, Uncharted 4. Ainda não joguei Uncharted 4. Eu ainda não joguei Uncharted 4. Lembrando que a trilogia do Uncharted é a minha melhor trilogia, né? Também, ó. É a que eu mais gosto. Mas são revistas PlayStation. Então, o diretor aqui já pode soltar o GTA, né, mano? Porque aqui tem muita revista que nós se deu bem. Aproveitando, mostrar jogar. Pra vocês aqui os quadros, ó. Infelizmente, tá faltando só o Aiorus. Mas tem quase todos os cavadores de ouro, né? Os 11, né? Mostrar assim melhor, ó. Caraca, muito maneiro esses quadros aqui. Ó, tem até o Saga de Gêmeos. Muito maneiro, galera. Ó. Eita. Quem curte cavaleiros aí, já deixa aquele like, porque eu também curto. Ah, deixa eu explicar logo essas lâmpadas. Esse aqui apareceu um senhorzinho vendendo esse lote de lâmpadas aí. Acabei pagando 30 conto desse lote inteiro aqui, ó. Eu acho que, mano, mandei super bem, porque é o seguinte. Oportunidade, né? Feira é isso. Volta e meia você pega umas coisas legais e essas lâmpadas aqui pro novo estúdio. Top demais as aquisições. Agora vamos aqui que tem mais coisa, hein? Ó, isso aqui é capinha vazia, mas é o Lanoir GTA 4. Vazio? E tem aqui do Minecraft também que eu peguei de Nintendo Switch. Só que é só capinha esses daqui, ó. Aqui, galera, olha isso aqui. Isso aqui é estouro da boiada. Show do milhão. Depois que o Silvio, Silvio Santos faleceu, muita gente tá querendo colecionar itens, principalmente. Ai, não me arranha, não. Da franquia aqui, ó, Show do Milhão, por exemplo. Eu acabei pagando 10 reais, isso mesmo. 10 reais na oportunidade. E ele veio aqui, ó, completo, mano. Eu já vi gente que tava vendendo isso aqui numa baba de valor, mas enfim. Top demais, Silvio. Que você esteja em um bom lugar. 3 mil perguntas de novo. F, esse cara, né, mano? F, Silvio. Todo mundo cresceu assistindo. F. SBT e Silvio Santos. É. Bom, isso aqui também é adoção de leite da Paçoca, então o diretor aqui e aqui já pode soltar o GTA que nós já se deu bem, né? Porque, ó, peguei esse... Isso aqui é modem, pra quem não sabe. Esse Dante Inferno aí... No PlayStation 2 vai Fat, dar prejuízo. Só dá pra jogar com isso aqui. E é o seguinte, jogar não, botar o HD. Você consegue pegar no Mercado Livre e tal, tem umas conexões adaptador aqui que já transforma pra SATA. Então isso aqui é excelente pra você ter no seu PlayStation 2 pra colocar o HD ou SSD, né, que é o ideal pra colocar os jogos nele desbloqueado com OPL. Aí é pra quem quer aprender a colocar OPL no seu PlayStation 2, tem aí na nossa playlist de OPL. Acabei pegando esses moves aqui, ó, de PlayStation 3 na oportunidade também, ó. Dificilmente vocês pegam assim que funciona com a bateria certinha. Então esse aqui também é estouro da boiada. Ele veio com esse carregador aqui original da Sony. E veio também com essa... Veio praticamente o kit, né? Faltou só moleque. O Navigator. Esses daqui são os moves, moleque. A câmera. Olha... Olha esse estojo de DVD de jogo, mano. Caralho, dá até vontade de chorar. Cara, eu tinha muito desses, mano. Caramba. O que veio com essa coisinha aqui, só que isso aqui é paralelo. Mas, caralho, é isso. Ó, agora eu peguei um lotado. Nossa, aqui. Infelizmente não tinha tanta coisa assim, né, galera? Então, eu acabei pegando ainda muito bem aqui em lotes de jogos. E também peguei esse Super Nintendo, que eu vou mostrar primeiras fitas, né? A fitinha do Mario, clássica, que não pode faltar, né? Super Mario World. E, ó, segundo lá, o André tá funcionando, que eu peguei com ele lá. Rei Leão. Ó, na oportunidade, Rei Leão também, com a label bonitinha.
E esse daqui, se estiver funcionando, tá ligado que é estouro da boiada. Principalmente esse aqui, é esses dois, né? Que traz nostalgia pra muita gente. O Super Nintendo é esse aqui, mano. Ó, ele tá meio queijão só nessas pontas aqui, mas eu posso trocar, né? Os encaixes de controle. Mas, ó, galera, sem trincado nenhum. Ele tá muito bonito, ó. Só com a marquinha ali. Enfim, mas tá com pino da fonte. Esse aqui, estouro da boiada, se estiver funcionando perfeitamente. Eu comprei ele lá com... Vamos lá, Radical, nessa feira? Vamos marcar pra ir lá? Funcionando. Acabei pegando também esse lotão com ele aqui. R$1.000, R$1.500 no bolso. Pra vocês verem o quanto de jogo tem, ó. Caraca, sai com as paradas maneiras de lá. Olha isso, vai contando, porque é jogo pra caramba. É muito título, ó. Todos eles estão dentro da capinha e tal. Algumas capinhas não estão lá, aquelas coisas, né? Mas, enfim, o importante é a mídia funcional. Há muitos deles aqui estão até com o manual, tudo certinho. Fazer assim, ó, fazer a baguncinha aqui. Snake, é só pra vocês verem. Esse aqui é o Batman mesmo, só que ele tá com essa capinha feia. Ó isso, galera, ó. Muita coisa. Diretor, já vai soltando o GTA aí. Caralho, o Infamous 2. Olha esse também, ó. Darksiders, esse aqui é um, ó. Esse daqui é top demais. Dispensa comentários, né? Ó, Infamous, Splinter Cell. Esse aqui eu tava querendo pra minha coleção de PlayStation 3. Pra quem não sabe, eu tô colecionando alguns títulos de Play 3 e PlayStation 4, que eu vou jogar, não posso, né? Começar essas... E é claro, não pode faltar aquele ali, que é muito bom. Ó, tem mais aqui, ó. Mais jogões, galera. Muito jogo bom, ó. Isso aqui é todo o lote que eu peguei de PlayStation 3 lá com o Nininho. Mas calma que ainda tem mais, hein? Ainda peguei jogo de Play 4 também. Peguei mais jogos de Play 3 ali, ó. Aqui, ó. Mais jogos de Play 3 e Play 4, ó. Eita, olha só. Só de Need for Speed aqui, diretor. Dá essa moral aí pra nós, né? Ó. Aí, ó, jogões, hein, Big ó, Planet, jogões, Zone hein, 2, hein. Uncharted, GTA, eita, Assassin's Creed, ó, Fallout, New Vegas, muito bom. Black Ops, ó, Battlefield Black 3, Saints Row, esse é brabo. Esse aqui eu quero jogar. Esse é bom pra aqui, caralho. Aqui, Assassin's Creed Rogue. Aqui, Tomb Raider, ali também veio português. Um, mas esse aqui em português, ó, legendado. Mass Effect, muito bom aí, também. GTA, aí, ô, 2K. Zodíaco, ó. 2013, tá, 2K? Empresa filha da puta. Modern Warfare 3. Assassin's Creed Black Flag e Batman Arkham. De PlayStation 3 também tem essas capinhas aqui e os joguinhos estão aqui dentro, ó. Só que eles estão fora da capinha, mas tá aqui, ó. Do Pirata do Caribe Lego, tem do Assassin's Creed, isso aqui é Need for Speed. Aí tem alguns outros jogos aqui também, ó. Todos vários pés. Todos eles estão com os manuaizinhos, aqui é tudo futebol. Caralho, isso aí eles estão tudo com manual, encarte, tudo aqui, ó. Só depois eu separar direitinho, porque estavam sem capinha. De jogos de PlayStation 4, peguei esse aqui, Uncharted. Eu tenho que jogar esse Uncharted 4, mano. Três Uncharted, né, assim, sendo que esses dois... Esse collection é muito bom, tem o collection. Esse daqui são jogões de PlayStation 4, né, rapaziada, ó. Esse daqui é de Play 3, ó. Sega Genesis Collection, de Play 3. Esse aqui é top, isso aí deve ser bom, mano. Esse aqui é topzão, ó. Horizon Chase Turbo. Horizon Chase. PES 2018. Far Cry 4. Battlefield 1. Ó. Aí, ó, então, cara, eu não joguei no Uncharted 4 porque eu fico nessa porrinha de... Ah, eu tenho que jogar o Collection desde o começo, que aí eu já embalo pro 4. E até hoje nada. Até hoje eu tô nessa. 2017, Payday. Eu já joguei, aqui, né? Ó, de 1 ao 3, mas... Maneiraça esse jogo aqui, faz galera. Muito tempo. Joguem que vocês vão se surpreender. Cara, eu me lembro até hoje, quando eu estava no meu trabalho, primeira semana, tipo, no meu terceiro salário, que eu comprei meu Play 4, tipo assim, que eu descobri que eu ia receber, aí eu desenrolei com a minha mãe, ela comprou meu Play 4 no Mercado Livre, numa loja oficial do Mercado Livre, e eu já mandei junto com o Collection, mano, do Uncharted. Caralho, tipo assim, eu fiquei uma semana direto nos três jogos. Puta, cara, é muito bom. É muito bom. Muito quem curte bom. A franquia de Metal Gear Solid tem que jogar esse jogo aqui também. Muito Metal bom. Metal Gear Solid é muito tem bom. Tem esse aqui também, Battlefront. Muito bom também da série Star Wars. E tem aqui Watch Dogs. Cara, o bom Watch Dogs, hein? O subestimado Watch Dogs, hein? Claro que ele não foi aquilo que ele disse que seria, mas é o bom Watch Dogs. Esse daqui, se estiver funcionando, vai ser estouro da boiada. A gente vai testar agora, porque eu tô curioso em saber se ele está dando ou não código de erro. Ainda perguntei, tá dando código de erro? O vendedor falou pra mim, não. Então a gente vai testar aqui agora. Vamos tirar aqui que tem uma mídia aqui dentro. Sem corte, rapaziada. Vamos testar aqui agora, ó. Tirar aqui que eu tava jogando Angry Birds. Vamos lá. Ah, tem que ligar a TV, né? Senão não vai dar. Aí, rapaziada, ó, ele leu o CD. Agora vamos ver se ele vai dar código de erro. Apertei aqui o X, ó. E vamos ver.
Vamos ver se ele vai rodar o jogo. De cara, o outro já tava dando código de erro. Eita, aí ó, código de erro também, rapaziada. Ó, maldito homem. Ações sugeridas. Caraca, mané. E o cara falou pra mim que tava funcionando. Ainda bem que eu paguei baratinho nele, mas... Enfim, ó, mais uma vez, peguei mais um jogo desse aqui, quer ver, ó? Dante's Inferno. E, ele, e esse aqui, ó, é a edição... Edição divina, ó. E tá não tá funcionando também, tá zoado. Tomamos na tarraqueta de novo no Dante's Inferno. Rapaziada, do Neida, um PlayStation 4. Ih? Da onde que apareceu esse DG? Não, não foi da Feira do Rolo. Enfim, o rapaz ia levar pra mim lá, só que ele não conseguiu, mas mandou através do Uber Flash. Ele disse que tá funcionando. Ó, o controle tá até ligando aqui. A gente vai testar pra ver se, é bonito, se deu bem ou se deu mal. A princípio, esse ele disse que tava tudo ok. Ele tá até bem empoeiradinho, tá vendo? Que ele falou que ficava bem guardado lá, que ele não tava jogando mais. Depois a gente faz um pá, tá ligado? Deixa ele no esquema. Mas vamos ligar esse bichão aqui pra ver se de fato tá funcionando. Ele acompanha só o que isso aqui é o quê? Ah, esse aqui é só o encartezinho aqui dele. Pô, e na caixa... Enfim, rapaz, vamos já fazer o teste aqui? Pra ver se nós se deu o bem. Excelente PlayStation 4. Tudo conectado e agora vamos em 5, 4, 3, 2. Tá, pera aí que ele quer falar alguma coisa. Fala, meu filho. Fala, pelo amor de Deus. Bom, ele não quer falar nada. Por que eu ainda faço isso? Mas enfim, vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Vambora. Ó, já ligou. E vamos ver se vai dar a imagem. Tá ligado no HDMI 1, mas eu não sei se é o HDMI 1, acho que é o 2, hein? Ah, não, tá certo. Ó, ele já ligou. E vamos ver se ele vai dar imagem. A princípio ele falou que já tá um tempo guardado lá. E ele tem pouco não liga, né? Já deixei até um CDzinho aqui, ó. Uncharted, pra gente fazer um teste. Nossa, vou baixar o Uncharted. Já conectou ali, já entrou na telinha, pá. Beleza, seja bem-vindo. Provavelmente ele já formatou esse bagulho aí, né? Vamos lá, cliquei aqui. Conecte usando o cabo USB e registro novamente. Ah, pô, se ele resetou... Agora sim, rapaziada. Ó, entrando aqui no usuário, já reconheceu o controle. Já foi, pai. A princípio é isso mesmo, ele provavelmente formatou. Precisou fazer de novo o esqueminha aqui. Mas ó, vamos lá. Vamos colocar aqui o joguinho, ó. Vamos colocar o joguinho, vamos ver se tá funcionando aqui a gavetinha, tá puxando. Nunca usei essa gavetinha. Dá problema na gavetinha, às vezes ele não puxa, tá ligado? Nunca usei. Ó, ele tá fazendo barulho de leitor. No meu Play 4. E ó, acho que tá rodando, hein? Ó, rodou, já era, mano, já tá funcionando aqui. E vamos apertar aqui o X, ó. Ele tá preparando pra entrar no game, vamos ver. Ó, 99, pá... Eita, será que deu erro? Não, deu erro não. Ó, tá funcionando, diretor. Que good é essa? Soltar o GTA nesse PlayStation 4. Nós já se deu bem. Que good é essa? Caraca. Mano, gratidão. O nome dele é Edeilson Antunes. Valeu, Edeilson. Tamo junto. Olha, acompanha o canal de tempo já. Tava tentando falar comigo no Instagram. Brincadeira, Edeilson. Galera, tenham paciência porque é muita mensagem no Instagram e nas outras redes sociais, então eu respondo na medida do que eu posso, beleza? E volta e meia eu deixo o balãozinho de pergunta lá, então aproveitem os balões pra deixar as perguntas e eu vou respondendo com a mais prioridade, né, na verdade. Tem que jogar o 4, cara. Arroba Moonbrice, beleza? Moonbrice. Eita, ele já deu o TR ali, ó. Ué? Ih, rapaz! Ele deu um erro aqui no CD, ó. Eu acho que o CD tá meio zoado, rapaziada. Mas ele tá lendo sim. Antes que me pergunte, ele já foi atualizado na 11.50, então ele não tem como fazer o desbloqueio. Rapaziada, eis aqui o nosso Super Nintendo pra fazer um teste, né? Eu peguei já a nossa fonte aqui original pra não dar ruim. E agora vamos testar. Cara, eu quero ouvir, eu quero ouvir, eu quero ouvir o barulhinho do... Eu quero ouvir o Mario. Ele assoprou um delay, né? Que é de fato, quero ouvir. Tem que fazer isso. É, a gente faz isso pela nostalgia, enfim. Eu sei que não pode fazer, que muita gente vai criticar aí, enfim, mas é isso, rapaziada. Nada como a nostalgia. Vamos lá. Em 5, 4, 3, 2, 1. Ó, ele já acendeu aqui, vamos ver se vai dar a imagem e nada. Opa, peraí, é o burro aqui, ó. Tá em HDMI, vamos ver. Ah, ele perdeu o som. Aqui. Ah, tá. Vamos colocar aqui em AV2, tá. Pô, esqueci de botar em HDMI, em AV. Vamos lá. Em 4, 3, 2, 1. Liguei. Eita, bebê! Eita! Por
funcionou. Vocês não sabem a felicidade que é vocês trazerem uma parada que vocês não sabem se está funcionando. O negócio simplesmente faz isso, ó. Tem como. Som funcionando, a imagem tá perfeita. E olha que o cabo é pra aumenta o áudio. Eu tô usando, aumenta o áudio. Aumenta o áudio, paizão. Pro saco. Ó, o cabo paralelo, coloquei aqui um controle original. Tá o kitzão, ó. A fitinha, infelizmente, não tá salvando. A princípio, né, tá apagadinha ali. Nossa, eu joguei. Mas, pra... ó, nossa, funcionando aqui. Eu liguei de Super Nintendo, é uma loucura. Vou desligar aqui. E agora, vamos soprar aqui, ó. Rei Leão. Pra, tá ligado? Vê se cadê o Aladim? Cadê o Aladim? Tá, a do... essa aqui eu nem tinha visto, ó. Tem esse detalhezinho aqui, mas é original também. Vamos lá. Em 5, 4, 3, 2, 1. Vamos ver. E... nada! Disse o André que ele testou, meu irmão. Essas fitas aí eu peguei com o André. Vamos ver. O ciclo sem fim. Caralho, muito mais. Isso aqui é nostálgico demais, mano. Muito na moral, bem. Joguei muito esse jogo aqui, mano. Quem mais aí? Já deixa o like, rapaziada. E diretor, já pode soltar o GTA, porque aqui nós já se deu bem. Galera, felizão aí pelo encontro maravilhoso que foi com o Casimiro, com o Lil Vinicin. Mano, perfeito, fantástico. Que good é essa? Acompanham direto aí o trabalho dos dois. Pô, esse chapéu do Pateta é absurdo. E, mano, tamo juntão, o Casimiro, Lil Vinicin. Valeu pela atenção aí, mano. Valeu o abraço, ali as ideias que a gente trocou. Ó, um beijão no coração de vocês e sucesso sempre. Mano, felizão mesmo. Tô grato por todas as coisas que tem acontecido na vida, galera. Por esses encontros aí esporádicos. Que good é essa? Caralho, que baita vídeo, mano. Ainda bem que a gente viu, mano. Agradeço demais. Eu fiquei pensando se eu assisti ou não esse vídeo, mano. Apoio e gratidão. Que good é essa? Que good é essa? Sempre trazendo o melhor conteúdo, entregar o melhor entretenimento aqui das caçadas, das zoeiras, enfim, galera. Gratidão sempre. Ó, nos acompanhe em todas as nossas redes sociais. Pô, a gente vai assistir mais vídeos desse maluco em live, mano. Assistiremos mais vídeos desse doidão em live, velho.